Olá pessoal, muito bom dia a todos. Eu sou o professor Marco Aureli e esta é a décima primeira aula extra do nosso curso de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão (ET081). Hoje é o dia 11 de julho de 2023. <coughs> Neste momento são precisamente 9 horas e 25 minutos. Como sempre, nós estamos ao vivo pela Twitch. Então, se você está aí ao vivo, você pode fazer o seu comentário, a sua participação em tempo real. Na aula extra passada, aula de número 10, ontem. Dia 10 de julho nós tínhamos visto, tínhamos concluído o assunto do aterramento. E agora vamos para o último assunto da questão da, das proteções elétricas: que seria a proteção contra descargas atmosféricas, os DPS dispositivos de proteção contra surto. Vamos ligar aqui a nossa <coughs> câmera superior. Estamos acometidos por essa tosse, então as aulas aqui estão um pouco dificultadas. Mas vamos aí na medida do possível. Então vamos desligar aqui o clipe do início da aula. Ué, apertei aqui o botão errado aqui. Onde é que está aqui o clipe do início da aula? Pronto, e aqui está a nossa apostila: <coughs> dispositivos de proteção contra surto, DPS. Vamos lá. Então, seria aqui a unidade 22. Vamos colocar aqui o famoso, famigerado raio problematizador. Onde está? Aqui, sumiu. Aqui vamos lá, então aqui nós temos uma foto. Olha só, é, a, a cada dia aqui, é, o raio que ele vem numa cor diferente, né? O, a, a Microsoft está toda hora mudando aqui o formato desse raio, mas tudo bem. Então aqui nós temos essa imagem que aparecem aquelas veias, né? Ah, e aqui também o raio que deu um problema, aqui, ele, não, ele não se move aqui. Deu um problema aqui, e pra e, vocês aí travou aí também. Tá difícil, hein? Tá travado pra vocês aí, o, o Word aí. Ele, ele não atualiza. É. Vamos ver se ele libera. Mas seja como for, aqui que parece, parece aqueles capilares, né? É, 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 veias do corpo, do corpo humano, né? Mas o raio, na verdade, ele não desce, ele sobe. Porque a. Mas vou, vou, vamos ver aqui, olha só. Então, isso aqui é como se fosse um rio. Será que liberou aí para vocês aí? Ou, ou continua, travado? É, continua travado? aí continua travado aí. Mas então, aqui, ó. A, a, é como se fosse um rio, né? Então, imagine um rio. Então, a, a, as águas vão se a, agrupando, né? Formando aqui um, um rio largo, né? Então, pense no, como se fosse o escoamento de um rio. Então, realmente, né, a, a ah, os elétrons aqui eles vão de baixo para cima aqui ok será que ele vai destravar ou vai continuar travado aí mas é interessante que o raio problematizador agora que ele tá ele ele não é, ele não atualiza automaticamente aqui e está dando essas travadas ainda por cima vamos, vamos tentar aqui na medida do possível vamos ver, você sabia É estamos sem o ponteiro aqui porque o ponteiro está travando é porque está tá salvando um vídeo aqui no, no Movie Maker. Vamos ver aqui. A quantidade de dias com tempestade no Brasil aumentou 79% quando comparamos a média de 1910 a 1951 com a média de 1951 a 2010. Isso daqui é, é, é uma informação um pouco suspeita porque vem toda aquela ideologia, aquela paranoia lá do aquecimento global, é, mudanças climáticas, a Mãe Terra, a Gaia, ESG, tudo isso daí, né? O, a, a economia verde, créditos de carbono, tudo isso a gente sabe, né? Fórum Econômico Mundial, Klaus, companhia limitada, né? Mas é, fazendo as devidas ressalvas né, com relação à questão ideológica mas é, é, é plausível supor que realmente haja um, uma mudança é, aí na questão dos raios por causa da impermeabilização do solo né? Então à medida que as cidades vão aumentando, as pavimentações são mais constantes, então o solo torna ele é impermeabilizado por causa da pavimentação E isso gera problema de absorção de água por causa, por, por meio do solo. Então isso daí aumenta a evaporação de água. E essa evaporação de água aumenta a umidade do ar, que provoca um aumento nas descargas atmosféricas. Vamos lá. Então, o aquecimento das águas do Oceano Atlântico fará com que a quantidade de tempestades duplique no interior dos estados de São Paulo, eh, Minas Gerais e Rio de Janeiro, chegando a triplicar nas cidades litorâneas em 2070. Realmente, me parece que o estado de São Paulo. É, é, é o estado onde mais caem raios no Brasil. É o, é o local onde tem mais problemas com relação a isso. Realmente, eu estou aqui no, no estado de Minas Gerais há, há mais de 11 anos. E aqui eu nunca tive problema com raio, é, é, queda de raio, aqui queimar, é, é, estragar equipamentos. Aqui nunca tive esse problema. Agora, quando eu morava no estado de São Paulo. Isso daí era constante. Eu, eu morei no estado de, do Paraná por uns três anos e lá também eu nunca tive problema com raio. Foi só no estado de São Paulo que eu tive problema com raios e foram muitos problemas. Frequentemente é, é perda de equipamentos eletrônicos por causa de queda de raios. Vamos lá é, para cada grau Celsius que a temperatura média global aumenta. Esse tema também é meio suspeito, né? Média global, né? O termo correto seria média mundial. Aumenta. É previsto um aumento de 12% na incidência de descargas atmosféricas. Isso significa que até 2100 a quantidade de raios será na ordem de 900 milhões ao ano no Brasil. Você vê sempre naqueles filmes futuristas como Blade Runner você vê sempre vê aquelas imagens onde ficam caindo raios o tempo todo né realmente é tirando fora as teorias as teorias da conspiração mas faz sentido mesmo né que a quantidade de raios vai aumentar então aqui a imagem tá, para você está travada aí Mas aqui do lado nós temos as tempestades por ano <laughs> Manaus São Luís Goiânia São Paulo Porto Alegre então, realmente, em termos de tempestades, a Amazônia é a campeã. Mas não quer dizer que seja a campeã em termos de descargas atmosféricas, porque parece que seria São Paulo. Então aqui nós temos o aumento aqui, né? Então, em todo o Brasil aumentou a quantidade de raios. Mas parece que em Manaus a coisa aí foi pior, né? Então aqui a fonte é o grupo de eletricidade atmosférica do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Elate Imp. Tem alguém ao vivo aí? Se tiver, dá um alô no chat. Então aqui são as informações sobre descargas atmosféricas. Aqui mais informações aqui sobre noticiários. Bom, eu já posicionei o raio, mas para vocês aí não saiu porque está travado aí para vocês. Mas vamos ler aqui. O raio mata rebanho. Agora atualizou com mais de 30 cabeças de gado em fazenda no interior do Tocantins. Esta foi a segunda vez que a fazenda perdeu animais após descarga atmosférica. Proprietária calcula o prejuízo de quase 200 mil reais e diz que vai investir em para-raios. Vamos ver aqui embaixo. aqui <coughs> Vídeo. Raio mata cerca de 13 mil cabeças de gado. Isso daqui é aquela famosa famoso clickbait. Né? Por que o cara falou vídeo aí? Vídeo. É porque aí engana as pessoas. Parece que o vídeo mostra o raio caindo, né? Mostra o acidente. Não, né? É apenas um vídeo relatando o que aconteceu, né? Então, essa palavra vídeo aí é um clickbait desonesto, aí, mas tudo bem. Aí fará a queda dos raios no campo, principalmente nesta época do ano, é algo que tem causado grandes prejuízos e matou cerca de 3 mil cabeças de gado. Veja, 2021, né? Então é tudo recente aí. <coughs> Vamos ver aqui o próximo aqui agora aqui na cor amarela aí eu tô, eu reparei que está levando mais ou menos uns 30 segundos para atualizar a tela aí para vocês aí do Word é, de decortar o coração olha, olha que que amadorismo jornalístico né que incompetência jornalística olha isso ó, abre aspas decortar o coração fecha aspas veja se isso é uma linguagem que um um, um jornalista deveria usar é uma linguagem infantil, né? É uma linguagem emocionosa, é, sentimentaloide, né? Não é a postura de um jornalista sério. Aliás, eu é, reparei que está levando mais de 30 segundos, está levando aí um, é, mais ou menos um minuto para atualizar aqui a, a imagem do Word. Então, aqui a, a reportagem diz: Raio mata 50 cabeças de gado é, em, em Mato Grosso. Veja vídeo. Também aqui é o clickbait, né? Isso mostra como o jornalismo brasileiro está decadente, né? Olha só, além de usar uma linguagem infantil, o cara usa clickbait aqui. Vamos lá. animais se reuniram embaixo de uma árvore durante chuva e acabaram sendo atingidos pela descarga elétrica. Prejuízo estimado em 200 mil reais. E veja que, que a data aqui é outra, essa aqui, essa aqui é de 2020. Pena que não, não atualiza aí essa amarela aqui na cor amarela é de 2020 essa daqui ó, na cor é, amarela mais escura de 2021 então é outra matéria agora por que que a estimativa é a mesma que o 200 mil é porque é, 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 esse valor de 200 mil é, é um valor realmente assim, padronizado entendeu então é, colocam esse valor assim por default por padrão sem nenhuma análise mais técnica. Porque não é possível né? que seja é, num, numa distância de, de um ano. A, a, a primeira foi é, a Mariana foi é, no, em dezembro de 2020, a segunda em, em dezembro de 2021. Um ano, 12 meses aí de diferença. E a estimativa é exatamente a mesma: 200 mil reais? Não, né? A primeira foi, é, foram 50 cabeças, a segunda, 30 cabeças. Não é possível né, que a estimativa de prejuízo fosse a mesma. Né? Então, esse valor de 200 mil, tirando da cabeça, né? é, é um valor totalmente aleatório. Isso mostra a péssima qualidade do jornalismo que nós temos hoje no Brasil. Os caras não têm aí o menor compromisso com a verdade. Mas isso, isso aqui mostra que também, nessa matéria em, em, em amarelo aqui, que em tempestades você não deve buscar abrigo debaixo de árvores. Você não deve se esconder ali. Porque o raio passa pela árvore. E às vezes a árvore nem pega fogo. Tem vezes que a árvore pega fogo, a, a madeira é rachada, a árvore é toda está destruída. Mas às vezes não. Às vezes a árvore permanece íntegra. Mas o solo em volta ali é todo eletrizado. Então qualquer animal que estiver ali embaixo vai ser eletrocutado. Então em chuva, de tempestades, é melhor procurar uma habitação uma casa. Ou ficar dentro do carro. Vamos ver aqui. Ó. Agora a, a, a reportagem é na cor na cor laranja. Raio mata várias cabeças de gado e deixa preso de 60 mil a pecuarista. Animais estavam embaixo de árvore quando foram atingidos por raio. Mas também você deve evitar descampados. Porque em descampados você se torna o para-raio. Então veja vejo que é perigoso é, tomar chuva por aí muita gente já morreu por exemplo é, na, na praia então tá aquele calor terrível do verão e a pessoa tá na praia e começa a chover a pessoa continua lá aí o raio cai na água o raio cai na água e quem todo mundo que está em contato com a água também é eletrocutado então aqui estão os links das matérias tá, tá travado para vocês aí como <coughs> está ruim demais isso aqui viu? Será que vai demorar muito para terminar de renderizar aqui? Bom, já está já em 91% aqui o, o vídeo no, no Movie Maker. Né? Então, daqui a pouco esse problema vai diminuir. Então, continuando, prosseguindo aqui. Aqui é o site BG, aqui. Bruno Giovanni, aqui. Aqui diz, aqui embaixo, é, vídeo. Ah, de novo, aqui, ó, vídeo. Aqui ó, é clickbait. É, porque é, é, raramente tem aqui... Aí, aí, a imagem é, do raio. Às vezes tem, mas é muito raro ter a filmagem do raio caindo. É, na verdade, ele sabe que o raio não cai, o raio sobe, né? mas é força de expressão. Né? Vamos lá. Raio destrói parte da torre da igreja matriz de São Rafael. Aí, muitos teóricos da conspiração falam que esses raios que caem nas igrejas e é muito comum acontecer isso seria um castigo divino porque é, o clero seria malvadão etc. Mas não é porque a, a, aquela for, aquele formato triangular pontiagudo realmente age como sendo um para-raios mesmo. Então é normal que caia que os raios caiam ali nas torres das igrejas por causa do formato. Vamos lá. É, raio derruba estátua de 15 metros do Padroeiro do Ceará. Vídeo... A administração municipal de Maracanau Cidade onde estava localizada a estátua Afirmou que a imagem será reconstruída em breve Inclusive no próprio Rio de Janeiro Lá na estátua do Cristo Redentor Já aconteceu de cair raio e gerar danos ali Depois precisarem é, é, reparar os danos Então tudo aquilo que é pontiagudo para cima ali, Acaba agindo como um para-raios Vamos lá vamos ver aqui, aqui ó, mais notícias para vocês ainda, ainda não apareceu enquanto se vou beber minha água aqui porque a tosse aqui tá ruim aqui pronto aqui é, primeira matéria, que o raio atinge Campo e mata toda a equipe de futebol não, isso aqui é clickbait... Eu assisti a matéria... Não, não matou toda a equipe de futebol... Eram só alguns jogadores... Que, que estavam treinando ali... É, não era nem... É, a, a partida propriamente dita... Até, até a imagem aqui de capa... Que é clickbait... Mas... mas é, infelizmente é muito comum mesmo... No, no futebol... Pessoas morrerem... Aqui diz que é o juiz de futebol... Morre a ser atingido por raio... Durante o jogo... <coughs> Mas dificilmente eles têm morte instantânea. Geralmente é, é, a morte vem depois. Por motivo de parada cardíaca. Vamos ver aqui. Jogadores são atingido, atingidos por raio durante a partida de futebol. Raio atinge campo de futebol e deixa 1 um morto e 14 feridos. E também pessoas na plateia também costumam ser atingidas. Então o certo seria em, em trovoadas é, cancelar a partida aqui está aqui a imagem de pessoas que sobreviveram a raios para você está tá travado aqui Ainda bem que eu tenho aqui o monitor de transmissão aqui mas é, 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 essa figura na pele aí é chamada de figura de Lichtenberg que tem a ver com a dissipação das cargas eletrostáticas no, no, no corpo humano. Não vai atualizar para vocês aí, gente. Puxa vida, está tá insuportável essa, essa aula aqui. Bom, a, a, o movimento já está em 97%. Então, tenho um pouquinho de paciência. Daqui a pouco vai normalizar. Pronto, tá aí. Vamos ver aqui agora para mim aqui o word aqui desapareceu. E inclusive é, é, ninguém permanece permanece é, impune ao sobreviver a um raio. Então a descarga atmosférica gera danos para o resto da vida. Pode ser problemas de pele, problemas musculares, problemas neurológicos, vários problemas de saúde. Então todo mundo que sobreviveu a, a, um, a um raio, a pessoa carregou para o resto da vida ali o, é, é, as sequelas do, do acontecimento. Mas ainda assim a pessoa deve ser grata né, por ter sobrevivido. Vamos lá. É, inclusive dizem também né, que o, o reformador Martinho Lutero Parece que ele sobreviveu também né, a um raio né? O raio caiu e, e, e sobre ele e né, ele sobreviveu, parece É o que dizem aí os relatos Vamos lá Agora que chega de blá blá blá, cheia, <coughs> chega de historinhas E vamos agora para parte técnica Só que eu queria que para vocês estivesse destravado aí Deixa eu ver aqui, gente. Ah, já sei o que eu vou fazer aqui. Aí, deixa eu... Ah, pronto. Destravou aqui. Terminou aqui o, o Movie Maker. Pronto. Agora voltamos à normalidade. Ufa! Ainda bem. Vamos lá, então. Agora, agora vai ficar mais dinâmico aqui. Vamos ver. Ah, mas vai continuar travado para vocês aí. Agora vai continuar desse jeito aí. Deixa eu fechar aqui o Word, abrir de novo aqui No OBS, aqui na, no Streamlabs É Mais essa ainda, hein, pessoal Agora que continua travado aqui o, o... O OBS, é Então, hoje não vai ser fácil, não Hoje não vai ser fácil ah. Eu aqui não, não posso fazer nada aqui, pronto, agora foi, vamos lá. Vamos ver né? Olha lá, é, tá, tá ruim demais. Aqui. Talvez eu tenha que reiniciar o computador aqui. Vamos ver aqui na medida do possível. Vamos descer um pouco aqui. Norma ABNT NBR 5419 parte 4 de 2015. Versão corrigida 2018. Lightning Protection. Então Lightning é descarga atmosférica. Raio, então é proteção contra raios. Surge Protective Device, dispositivos de proteção contra surto. Aqui não é surto emocional, aqui é surto elétrico. Surto, então é descarga atmosférica. O DPS, dispositivo de proteção contra surto, opera dentro da instalação predial. A gente vai falar mais tarde sobre as zonas de proteção. O surto é desviado para o sistema de aterramento. Então aqui você tem que ter um, um aterramento. Então, por isso que a gente vê primeiro o aterramento. Então o DPS requer bom aterramento. Então se você não tiver um bom aterramento, esqueça a proteção contra raio. Não vai funcionar. O DP, DPS é ligado entre fase e terra. E é instalado um DPS para cada fase. Se for outra fase, então tem que ser três DPS. E é também instalado um DPS para o neutro. Se, se não for aterrado aqui, ó, se não for Pn, então se o neutro peraí, é, deixa eu ver aqui. Então aqui é, na verdade não é que se não for aterrado aqui. É, se não for é, combinado aqui, na verdade é Terra e neutro combinados. Combinado. É o, aquele padrão TC. Então aqui é terra. É, é, se não for combinado, então aqui seria. É, é, se, se não for o TC, isso. TC é terra combinado. Ok. vamos lá. Agora aqui a norma. Pronto, agora que o Word voltou ao normal. Ok, mas. Agora tá dando aquele bug aqui na, no raio. Problematizador aqui. Hoje vai ser uma hora difícil aqui, viu? Então aqui é o ciclo 419, Proteção contra descargas atmosféricas, parte 4, sistemas elétricos e eletrônicos internos na estrutura Ok Agora o que é esse SPDA? É o Sistema de Proteção contra Descargas Atmosféricas Vamos aqui, aí Formatar aqui Sistema externo de proteção contra descargas atmosféricas. Sistema interno de proteção contra descargas atmosféricas. Tem os dois aí. É, um para cada gosto aí. Então, aqui é a função do SPDA. Deixa eu ver quanto tempo já deu aqui. 27 minutos. Interceptar uma descarga atmosférica na estrutura por meio do sistema de captação. Vou até, até tirar aqui o raio aqui. É, então, aqui Sistema de captação: aqui seria o, o, o DPS e, e o aterramento. Conduzir a corrente de descarga atmosférica para a Terra de forma segura por meio do sistema de descida. Dispersar a corrente de descarga atmosférica na Terra por meio do sistema de aterramento. Ok, então, três funções. Então, agora aqui os tipos, os kinds de SPDA: nós temos a ponta de Franklin. É o famoso para-raios. Aqui nós temos a gaiola de Faraday. Nós vimos a gaiola de Faraday no, Faraday no capítulo anterior. E nós temos aqui a, a esfera rolante. <laughs> Essa questão da esfera rolante aqui é a gente vai. É, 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 não vai abordar porque é, é um assunto meio chatinho. Aí, mas eu vou só, a gente vai ver só umas fotos aí. Deixa eu formatar aqui. Tem que tirar aqui umas. Tabulações aqui, pronto. Então você tem a esfera do tipo eletromagnético, é, esfera rolante do tipo eletromagnético e do, do, do tipo esfera fictícia. Que assunto maluco, hein, pessoal? Aqui ó, nós temos a ponta de Franklin. Isso aqui lembra aqueles puzzles né, de, de pregos, né, alumínio. Né? Porque tem, tem o famoso teorema das pontas né, que diz que nas pontas aqui, o acúmulo de cargas elétricas é maior do que no interior do metal. Vamos lá, então aqui nós temos o para-raio. Aqui ó, nós temos a, a. Acho que dá para ver porque o, o, o raio não está funcionando aqui. Deixa eu ver aqui, tentar de novo. Então, ó, o raio aqui ele não funciona, então não vai adiantar usar o raio. Vamos lá aqui, ó. Então, aqui ó, aqui está a ponta de Franklin. Então, existe um cálculo aqui ó, de um triângulo aqui a, a respeito aqui da, da proteção. Deixa eu beber minha água aqui. Vamos lá. Então aqui nós temos o limite do alcance da proteção por para-raio. Então aqui eu tenho um prédio, um edifício, um arranha-céus, 60 metros de altura. Então aqui está o para-raios a ponta de Franklin. Aqui, ó, essa linha aqui, ó, esse triângulo aqui é o limite de alcance da proteção do SPDA. Então aqui ó, nós temos a edificação vizinha aqui, ó, que está parcialmente fora da proteção. Então aqui nós temos 26 metros de um lado e 26 do outro, dando 52 metros aqui de, de proteção aqui embaixo. Vejamos aqui ó, exemplos de sistema de proteção contra descarga atmosférica por hora de Faraday. Então talvez você já tenha visto isso em edifícios: eles passam uns fios de cobre, especialmente na cobertura, é fácil ver esses fios aí. Então, você age como uma galera de Faraday. Tanto para descarga atmosférica, como também para é, é, descarga contra o acúmulo de cargas eletrostáticas naturais aqui, né? Então, serve para as duas coisas. E aqui embaixo nós temos o aterramento. Aqui é uma caixinha, que eu não me lembro que caixinha que é essa daqui, mas não importa para nós aqui. Ok. <laughs> Vejamos aqui sistemas de proteção. Aqui, ó, do tipo Franklin. Então, aqui está ó, a ponta, que o para-raios. E do tipo Gaiola de Faraday. Então, tem os dois aí. Será que dá para aumentar um pouco aqui? Acho que dá, né? Porque sobrou espaço aqui. Pronto. Perfeito. Agora aqui ó, exemplo de SPDA por esfera rolante fictícia. Isso aqui a gente não vai abordar não, porque é um assunto complexo aqui para nós. Deixa eu tomar aqui o meu xarope aqui para tosse. Vamos ver se vai aliviar um pouco aqui. Isso aqui eu encontrei pouquíssimas informações. Sobre essas esferas aqui, vamos ver aqui se eu consigo uma nova imagem. Porque às vezes, é de, um, de um semestre para o outro, ah, a, a, o Google aqui é atualizado. Vamos lá, proteção esfera rolante. Vamos ver aqui. Apenas encontrei aqui a mesa proteção ah mas aqui encontrei nas figurinhas um pouco mais mais interessantes aqui ah tá vendo só valeu a pena que dá uma olhada aqui então vamos lá vamos colocar aqui acho que as imagens aqui são Autoexplicativas. Aqui está. Porque isso aqui determina o raio de proteção. aqui Então, aqui nós temos o subsistema de captação. aqui Raio da esfera rolante. Claro que a gente não vai entrar nos pormenores, né, nos meandros aqui desse negócio aqui, né porque não é a nossa intenção aqui né não é o objetivo aqui do nosso curso vamos lá vamos ver aqui acho que tinha uma outra imagem que eu tinha visto aqui vamos ver aqui acho que tá bom acho que não é necessário colocar mais imagens não Vamos ver aqui. Mas ok, acho que tá já, já é enough. Já é suficiente. Vamos lá. Vamos ver aqui as classes de SPDA: 1, 2, 3, 4. Então seria o raio de proteção: 20, 30, 45 e 60 metros. Ok, deixa eu ver aqui a temporização. Tem alguém ao vivo aí para Twitch? Se tiver, dá um alô, por gentileza. Vamos ver aqui. As descargas atmosféricas podem ser de dois tipos: diretas, o raio cai direto na instalação, e indiretas, o raio cai nas proximidades da instalação. Isso aqui vale para pessoas também. Então, a, a maioria das pessoas que foram atingidas por raio não é direto, o raio cai na proximidade. E a pessoa toma a descarga por meio do solo. Então o solo é eletrificado, a pessoa recebe um impacto. Agora é, o raio cai direto em cima da pessoa, aí é muito raro, muito muito raro acontecer isso. Mas quando acontece do raio cair in, direto em cima da pessoa, dificilmente a pessoa sobrevive. É muito raro, porque aí a coisa é violenta, né? A coisa aí é terrível. Vamos lá. Então aqui é barramento de é, equipotencial. O que é P mesmo? Então é, é e, e de equi e P de potencial. Então é essa chapa aqui de alumínio, de, de cobre. Aí ó, tem aqui ó, o, o aterramento aqui, ó. Tem essa, essa, essa tampinha aí e tal. Lá, tem essa é, caixinha aqui. Então eu imagino que essa caixa aqui Seja essa caixa que está aqui ó. A caixa do BEP Imagino eu Então é o barramento de equipotencialização principal Vamos ver aqui Acho que eu vou até mudar aqui Eu vou colocar isso aqui antes Antes da figura Pronto. Então, aqui a, a equipotencialização é o conjunto de medidas utilizadas na proteção contra descargas atmosféricas com o objetivo de reduzir as tensões causadas por elas. Então, aqui tem tensões elétricas, né? não é tensão mecânica. O BEP tem o objetivo de possibilitar a. Aqui, aliás, aqui, deixa eu formatar aqui também para O BEP tem o objetivo de possibilitar a interligação de todos os elementos da edificação que possam ser incluídos na equipotencialização principal. Toda instalação elétrica precisa ser aterrada e centralizada no BEP. O BEP deve ser instalado próximo ao ponto de entrada da edificação. Vamos lá, vamos retirar aqui esse texto daqui, porque já foi. Então aqui Aqui, ó, é O um barramento aqui, de terra Aqui, é os fios de terra Aqui, verde e amarelo Eu não sei porque que alguns São mais espessos do que, os, do que outros Esses aqui São mais espessos, aqui, são mais grossos Eu imagino que eles sejam dimensionados Para suportar uma corrente de curto-circuito mais alta Mas qual é o critério Para fazer esse cálculo, eu não sei Não é assunto nosso Então, aqui, ó, aqui, ó Os fios de terra, aqui, ó Parece aqueles, aqueles troncos de taquara Taquara é uma planta que parece bambu Parece bambu, mas não é bambu E o tronco é, é, é dessa cor aqui, ó Verde e amarelo aqui, ó Vamos lá Então que eu tenho um parafuso aqui eu, É tudo de cobre aqui Ele prende aqui o fio aqui Olha, Tem vários modelos aí, ó Aqui ele veio desencapado, quando é desencapado, porque já é para o aterramento Então isso daqui é aquela caixinha que vem do sistema de aterramento e aqui são os cabos que são enterrados Vamos lá Aqui é a localização do BEP Então aqui você tem aqui o barramento de equipotencialização do, do, do aterramento aqui Aqui ó, o DPS para as três fases, a gente vai ver daqui a pouco e aqui ó, tem também o barramento de neutro. Aqui, ó. Tem os dois aqui. Aqui é o disjuntor é, é, ou fusível principal. E aqui é o disjuntor de distribuição interna, sistema trifásico aqui. Agora isso daqui, é, esse aqui é o DPS, agora esse daqui deve ser o disjuntor. Ah, deixa eu ver aqui. Vamos ver daqui a pouco, agora eu não, não me lembro aqui. Aqui está aqui o trilho de tá, Isso daqui é o que vai para o aterramento. Isso daqui é o que vai para a instalação. Embora o aterramento faça parte da instalação, né? mas você entendeu, né? Aqui é o resto da instalação, excetuando o aterramento. Vamos ver aqui as curvas do DPS. Vamos ver aqui o format. Vamos lá. Primeiro número. Então, o primeiro número aqui, você só garantir aqui a formatação. Tempo para atingir 100% da corrente de descarga. Segundo número. Tempo total para reduzir a 50% da corrente máxima. O decaimento aqui. E é, tempo expresso em milissegundos ou microsegundos. Aqui é informativo, né? a gente não vai fazer esses cálculos. que é classe de DPS, classe 1 que é o um impulso de corrente de pelo menos é, 12,5 mil amperes. Então é a curva 1035. Então aqui ó, 10 aqui ó é o tempo para atingir 100%. Então imagina que sejam 10 milissegundos aqui. E aqui 350 aqui ó, 350 milissegundos. Então seria 0,335 segundos para atingir 50%, que é o valor máximo. Agora aqui tem a... Opa, isso aqui, ele errou aqui. Então, a classe 1. Agora, a classe 2 aqui, é um impulso de corrente de pelo menos 5 mil amperes. Então, é um pouco mais suave. Então, é a curva aqui, 8, 20 Então, é... quando a corrente aqui é menor, ele cresce mais rápido aqui, ó. Então, ao invés de 10 milissegundos, são 8 milissegundos. E decai também mais rápido, em 20 milissegundos, ao invés de é, 350 milissegundos. E a classe 3 é não destinado a descargas atmosféricas. Pode ser, por exemplo, uma descarga devido ao acúmulo de cargas elétricas ali, de um equipamento que não está aterrado, por exemplo. Outras aplicações. Uh, vamos ver então. Então esse daqui ó, é o mais suave aqui, ó, Quando você está mais perto do ponto da, do raio né? esse, aqui, esse aqui é o mais forte Então esse aqui é mais para é, Descarga direta né? Vamos lá Embora o texto Não fale né, sobre é, que eu Descarga direta ou indireta aqui, né? Então não há uma associação Da direta e indireta Com essas duas curvas aqui mas aparentemente seria isso, né? Mas gente pode afirmar isso. Não vamos concluir nada aqui. Então aqui ó, o de classe 1 aqui, ó, é mais robusto, né? Porque ele pega aqui uma cacetada maior, né? 12,5 kA. Né? Já o classe 2 aqui ó, é o mais rápido. Porque ó, aqui, ó, é, é, a intensidade é menor, só que é, a, é, o raio é, é... a descarga é mais rápida. Aí tem ó, classe 1 mais classe 2, que é o robusto e rápido. É, é o melhor dos dois mundos. Vamos lá, vamos tirar aqui o, o negrito. Então aqui é a figura 16, a, a característica de forma de onda decorrente das escadas atmosféricas. Então, a, esse daqui ó, é o primeiro tempo aqui, ó. O tempo aqui é para atingir quantos por cento aqui? 100%. Na verdade não tem como garantir né, que é 100% aqui, né? Não tem como garantir isso. Aqui vai tudo bem, é, porque existe uma, uma questão de tolerância. Mas agora aqui, ó, esse é no total, aqui, ó, considerando aqui ó, o primeiro tempo, aqui, ó. Então isso daqui é o segundo tempo, aqui, nesse sistema de numeração, aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, se, aqui também, vamos formatar aqui. Existem três tipos de DPS em função da curva de tensão gerada pela falta. Então é o tipo 1, que é a classe 1, aqui. Né? O, o tipo 2, que seria aqui a classe 2. E o tipo 3 aqui, aqui é uma curva diferente, aqui, ó. ultra mega rápida aqui. Ó. Na verdade ela sobe rápido e desce já um pouco mais devagar aqui. Mas isso aqui então não é descarga atmosférica, é outro tipo de descarga elétrica. Vamos ver aqui. Então aqui ó, 10,35 seria isso daqui. Ó. Eu até poderia é, colocar junto, mas tudo bem. Fica assim mesmo, tá, tá ok. Ah, mas aqui ele colocou em microsegundos. Ah, ora, ora, ora vejam só. Então são, aqui são microsegundos. Então vamos tirar aqui, né? acho que essa informação aqui não está é, segura aqui. É melhor colocar em microsecondos. Então isso daqui é a curva 8,820, A segunda curva aqui. Não tenho desenho da curva 1.250, mas tudo bem. Agora aqui vamos ver aqui as classes aqui do DPS, que é o do catálogo Siemens Então essas, essas classes aqui ó. Vamos lá Então vamos ver aqui, classe 1 São os dispositivos utilizados na proteção contra os efeitos de descargas diretas Ah, então tem a ver sim, ó. é direta mesmo aqui ó. Classe 1 é direta e classe 2 é indireta Ah, então nós podemos fazer essa associação sim descargas diretas e a instalação do DPS é feita com no ponto de entrada da instalação. Esses modelos de DPS são os mais robustos em relação à capacidade de descarga, sendo utilizados em indústrias, imóveis comerciais ou imóveis de serviços. Classe 2. são os dispositivos adequados à proteção contra os efeitos das descargas indiretas, sendo que a instalação do DPS normalmente é feita no quadro geral de distribuição, que é DG. Vamos ver aqui esses modelos são os mais utilizados em residências e pequenos imóveis comerciais. Ou de serviços. Na proteção contra descargas indiretas. Como complemento ao trabalho dos modelos, dos modelos classe 1, ou ainda na prevenção contra sobretensões de manobra. Aqui já é uma outra motivação, aqui, né? Efeito de chaveamento, né? É, que é a função degrau, né? Mas aqui, aqui já é outra, outro assunto que não é o nosso assunto aqui. Inclusive, a própria concessionária de distribuição de energia elétrica ela tem os seus próprios DPS ali para dar uma aliviada. Então, nos postes ali onde tem os transformadores, ali também tem. Já, é, pode ter dispositivo de proteção contra surto. Vamos ver aqui. Classe E1 é, mais 2 aqui. Que é essa daqui. Um mais dois aqui. São os dispositivos. É, que Vamos colocar aqui em maiúsculo aqui. Um mais dois. São os chamados dispositivos combinados. São dispositivos que associam a capacidade de escoamento de um DPS classe 1, o mais robusto. Então esse aqui é o mais robusto. E o nível de proteção de um DPS classe 2 aqui é mais rápido. Os dois DPS são instalados lado a lado. Ligação em paralelo. O DPS de classe 2 é mais fino do que o de classe 1. Será que então seria essa figura aqui? Vamos ver. Não, não está me aparecendo. Isso aqui está em parecendo ser um disjuntor. Não me parece ser um DPS. Então não, não é o caso aqui, não. Vamos lá... Agora aqui, ó, classe 1/2. Possui as mesmas características do DPS, classe 1 mais 2, aqui, ó, o anterior aqui. Porém, são destinados para instalações que exigem uma menor capacidade de escoamento das correntes de surto. Ok, então é é, é brateado aqui, né? ok? E classe 3 aqui, ó. São os dispositivos instalados para uma proteção complementar. São utilizados em níveis internos de proteção, sendo instalados próximos aos equipamentos para garantir uma maior proteção. Então é, é, é aquele dispositivo de proteção contra a raio que você coloca ali junto ao seu computador, por exemplo. Tem é aquele aparelhinho que você põe na tomada ali. Que diz que tem uma proteção aí para raios. Então ele não faz parte da instalação elétrica. Ele está ali anexo a sua utilização ou ao seu equipamento. A carga ali. Então ele é algo é, atarrachável. Né? Então ele não é algo fixo na instalação. Deixa eu beber minha água aqui. A gente vai ver as fotos aí. Na sequência. Então aqui nós temos o surto de origem atmosférica. E o impulso de manobra. Vamos ver aqui. É, impulso de origem atmosférica. Duração 100 microsegundos. Vamos ver se é o que está aqui. É, foi um pouquinho mais baixo aqui do que esse daqui. Mas tudo bem. Aqui é o impulso de manobra. Você, você fez um chaveamento, um seccionamento de uma carga, de um motor trifásico. Então, aqui. <coughs> é, é, a frequência aqui, ó, isso aqui são os harmônicos. Aqui. Ou então, é, nessa frequência aqui são os harmônicos: 100 kHz até 1 MHz. A gente não vai entrar nessa questão aqui do impulso de manobra, não. Só que você que depois pesquisar é, o, o teorema de Fourier. É, e a decomposição da função degrau unitário nas, é, nos harmônicos da série de Fourier. Vamos lá. O efeito da ação do DPS aqui, ó. Então, aqui, ó. Tem a cenote aqui, ó. Houve aqui um, um pico aqui, ó. De corrente. Aqui. É o DPS aqui, ó. Ele, ele tá ligado aqui, ó, Ao terra. Então, o DPS aqui, ele vai dar um curto-circuito aqui, ó. Pro terra na hora desse pico aqui, ó. Então, ele vai zerar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. É, é. Então, ele vai zerar aqui. Então. É, a, a, aqui eu não entendi muito bem porque era para ter zerado aqui, né? Mas, mas ele está em paralelo. Mas em paralelo ele vai agir como curto-circuito. Então aqui ó, vem a, a, a sobrecorrente aqui. aqui. Ao invés de ir para a carga, a sobrecorrente vem aqui pro terra. Então você tem aqui um pico pro zero aqui, né? De corrente. Mas tudo bem. É, a corrente ir para zero não tem problema. O problema é a corrente ir, ir para as alturas aqui, né? Isso sim. Vamos ver aqui. Existem dois tipos de DPS em função da ação elétrica: os curto-circuitantes, que é esse daqui, né? que é o mais comum, né? É o default são comutadores de tensão. E os não curto-circuitantes, ou atenuadores de tensão, ou supressores de surto, que já não é mais o default. Deixa eu só. Ver aqui a, a, a formatação, aqui, ele vai pegar aqui. Não, não pegou aqui a, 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 o, o sublinhado. Vamos lá. Os DPS curto-circuitantes têm a função de baixar bruscamente a sua resistência de um valor muito alto para um valor muito baixo, na ocasião do aparecimento de um surto decorrente em seus terminais. O surto é desviado para a Terra. Os DPS atenuantes têm a função de mudar suavemente o valor da sua resistência de um valor muito alto para um valor muito baixo na ocasião do aparecimento de, de um surto de tensão nos seus terminais. O surto é desejado para a Terra. Vamos ver aqui. Não, aqui... é... Eu acho que está errado aqui, porque aqui... É, foi aqui um copy-paste, aqui, né? Então, deixa eu dar uma checada aqui. Vamos lá, é, é DPS AT nuante. Vamos lá. Apertei Enter aqui, porque não vai aqui? Hein? Deu uma, uma travada aqui no. Deu uma travada aqui no... No Firefox, vamos de novo aqui. DPS, vamos ver se agora vai funcionar. DPS atenuante. Vamos lá. Não. Ele pega esse DPS como sendo depois. Depois atenuante aqui no setor jurídico. não não funciona então aqui vamos colocar proteção ele pega tudo no sentido jurídico vamos lá olha aqui, é mesmo colocando proteção dps atenuante aqui mesmo assim até a, olha só ele pegou aqui a nossa apostila olha só que interessante aqui Vamos tirar aqui o Word, vamos colocar aqui o Firefox. Mas deixa eu ver aqui uma coisa aqui. Eu vou ter que é, mover aqui para um new window aqui. Vamos lá. Toda vez que você vai compartilhar o Firefox tem que fazer isso. Então cadê aqui o Firefox? Vamos ver aqui. Pronto. Vamos compartilhar aqui. Agora leva aqui uma pequena eternidade aqui para atualizar. Aí. Pronto. Então a DPS atenuante é aqui. Então olha só que apareceu aqui a nossa, a nossa apostila aqui. Que honra, né? Interessante aqui. Então se a gente clicar aqui, vamos ver. É a, a, a do semestre passado. Olha só que interessante aqui. Só que tá... para vocês aí tá travando. aí. É interessante aqui. Bem bacana mesmo. Vamos lá, só que é, aqui ele não faz aqui a, a, a distinção aqui. É, então a gente não tem essa informação, infelizmente. Deixa eu ver aqui qualquer outro termo aqui. É, vamos ver aqui então. É curto circuitante. Cadê aqui, gente? É, Dps atenuante por circuitante. Aqui ó, a nossa a nossa postilha aqui. Ó, olha que interessante aqui. Só que como como demora para atualizar? Olha só aqui, o próprio Google deu aqui a nossa... A nossa, a nossa, a nossa apostila aqui. Vamos ver aqui. Ela não tem aqui. De onde será que eu tirei essa informação aí? É, não me lembro agora de onde foi que eu peguei essa informação aí. Vamos lá, vamos fechar aqui então, vamos voltar aqui pro Word. Lembrando que hoje aqui, a, a máquina aqui está lenta pra caramba. Vamos lá, vamos esperar aqui. Enquanto ele atualiza aí, eu vou beber minha água, pronto, já atualizou. Deixa eu tentar o seguinte aqui, eu vou colocar como supressores de surto. Vamos ver aqui. Supressores. Supressor de surto. Ah não, mas aí ele põe em é, geral como sendo... Como sendo... Uma coisa só. Então deixa quieto aqui, vamos lá então. Vamos retirar isso aqui. Pronto. Os, o DPS, vou até pôr na sequência aqui. O DPS curto-circuitante age como uma chave NA, normalmente aberta. Em condições normais de operação, ele age como um isolante, separando as fases e o neutro, é, quando usado, do contato com o condutor terra. Aqui ó, podemos aqui é tirado aqui ó. aqui ó é o mesmo é feito com o neutro quando usado né C caso haja em caso de descarga elétrica, o DPS efetua o contato com a terra, de modo que a corrente de surto é quase toda ela drenada para a terra, <coughs> em acordo com a lei das correntes de Kirchhoff. Então, é um divisor de... <coughs> é um divisor de corrente aqui, né? De corrente. Então, parte da corrente vai para a carga, mas é muito pouco. O DPS efetua um chaveamento eletrônico. Vamos lá. Os DPS circuitantes, curto-circuitantes, podem ser de três tipos quanto à sua construção: tem os centelhadores, os de estado sólido e os combinados. Os DPS centelhadores promovem o curto-circuito a terra em caso de descarga por meio do arco voltaico dentro da câmara de ar ou de gás. Um centelhador é produzido por dois eletrodos separados por uma certa distância, gap. Durante um surto de tensão, surge um arco elétrico que forma-se um caminho de baixa impedância para onde é desviada a corrente. Os DPS centelhadores podem ser de dois tipos, quanto ao dielétrico. Os centelhadores a gás e os centelhadores a ar. Então está aqui. Tem uma mola aqui, ó. É para fazer ele retornar à posição original. E vamos ver aqui, ó. Tem a câmera aqui. Os então aqui dentro, ó. Passa o arco. Sem entereador. Cadê aqui a. Vamos ver. Bom, aí tem que ver com calma o que é cada coisa aqui, né? Aqui eu não estou localizando a câmera. Será que. É aqui, ó. talvez seja aqui, né? Não sei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar mostrar a imagem aqui. DPS Centelhador. Esses aqui são, são os mais antigos. São os primeiros. Só que tem aqui uma imagem? Vamos ver aqui. Eu tinha visto aqui uma imagem dele aberto aqui. Aqui, copi e paste aqui. Vamos ver. Aqui está. Agora, onde é que estaria aqui a câmara? Vamos ver aqui os contatos. Talvez aqui, né? Acho que seja uma é, câmara de distribuição aqui o Então o raio a a centelha ficaria aqui no meio aqui, entre essas placas. Também então, é, é uma é uma possibilidade. Deixa eu ver se, se eu consigo aqui uma outra imagem aqui. ver se tem aqui algum por dentro aqui deixa eu tentar pegar aqui uma imagem aqui ah, aqui consegui aqui uma imagem boa a imagem é elucidativa. Vamos lá, cadê aqui? Deixa eu ver aqui. Open Image in New Tabulation. Aqui eu vou ter que fazer recortes, aqui, porque a imagem veio com uma borda gigantesca. Então, aqui são as. A imagem aqui da, da centelha. Vamos ver aqui. Olá, vamos pegar aqui um outro screenshot. Aqui está. <silence> Vamos ver aqui mais um screenshot. Copy e paste. <silence> Aí está. Aqui os, os tipos de centelhas. E tem também aqui o, o de câmara de gás. Vamos ver aqui. Esse aqui é, é o ar, né? Você que não tem blindagem aqui. Vamos ver aqui o centelhador a gás. Se eu consigo aqui uma imagem. Vejamos aqui a gás. então tem que ser uma câmera fechada vamos lá esse é, a gás aqui é chamado de GDT vamos ver aqui É o GDT, é o gas discharge tube, vamos ver aqui, é tube, é o tubo de é, é, descarga a gás, descarga a gás. Vamos ver aqui, vamos pegar aqui umas imagens. Aqui está. Para ver que ele é bem compacto, vamos ver aqui. Se tem mais alguma coisa aqui, ok, tá bom. Já vamos aqui formatar aqui. Cadê aqui? Não tem aqui o, o, o Format aqui, gente. Pronto. Vamos colocar aqui então. centelhador a gás. Pronto. Podemos reduzir aqui. Os protetores de classe 2 e 3 são do tipo limitador de tensão. Esses dispositivos apresentam alta impedância em circuito aberto quando nenhum surto está presente, mas reduzem continuamente a impedância com o aumento do surto eletromagnético. Esses dispositivos podem ser baseados em varistores classe 2 ou diodos Zener classe 3, que fazem o fechamento gradual do circuito de desvio para a terra conforme a intensidade do surto presente em seus terminais. Então, é Aqui eu podemos dar uma separada aqui, ó. Aqui ficou mal formatado aqui. aqui fazem o fechamento gradual. Então aqui nós temos aqui os é, varistores e tem esse outro aqui. Baseados em diodos Zener classe 3. Pronto, então aqui é... perfeito. Vamos ver aqui. Resistência variável aqui. VDR que é o volta de dependent resistor. Então imagina um São PN aqui, eu poderia agir como resistência variável, shot Porém ela não atua de maneira rápida o suficiente para escoar uma corrente de surto. O varistor é um resistor elétrico que depende da tensão para mudar o valor de sua resistência. Comportamento ômico. Quanto maior é a tensão elétrica aplicada, maior é a oposição à passagem de corrente elétrica. Quanto menor é o valor da tensão, maior é a resistência elétrica. A maior vantagem do varistor é o seu tempo de resposta, que é extremamente rápido bem mais rápido do que a junção PN. Um DPS com, com um defeito é incapaz de estabelecer o curto-circuito, então ele não funciona, né? vai, Não vai agir conforme o previsto. Então, aqui, ó, nós temos aqui o centelhador. Então, aqui é respectivamente. Respectiva... Opa! Respectivamente. Então, classe 1 aqui é o centrador, classe 2 aqui é o varistor, classe 3 é o diodo. Diodo Zener. Vejamos aqui as opções para varistores. Nós temos aqui o ZNO, que é o óxido de zinco, que é o melhor. E o SIC, que é o carbeto de silício, que é o pior. Vamos dar uma olhada aqui. Então, aqui estão as curvas de polarização. Aqui, ó, o azul aqui é o óxido de zinco, que é melhor. E o vermelho aqui é o carbito de silício, que é o pior. Então, aqui ó, o, o óxido de zinco aqui tem um formato mais abrupto. Aqui, ó. Então, se a tensão aqui ó, passou de 300 volts, aqui, ó, ele já age como, como um, um curto-circuito. E a corrente vai para, para as alturas. Então, ele é mais rápido, né? mais rápido, então podemos colocar aqui ó, é, então, o óxido de zinco aqui é mais rápido, então aqui é mais lento, então o, o mais rápido aqui é, é melhor, né? Vamos colocar aqui e o mais lento aqui é pior, né? Aqui a figura parece um capacitor, né? Mantive essa desculpa da questão que era capacitor, mas não é. Então aqui aparece que capacitores de cerâmica, de mica. Então aqui a, a simbologia dele aqui, ó. Varistor. Vamos ver aqui a topologias para a instalação. Deixa eu ver aqui, tinha mais uma coisa aqui. Ah, sim, aqui faltou aqui o DPS a diodo aqui, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui um DPS a diodo. Vamos ver aqui. É o DDS aqui. Vamos ver aqui. Diodo supressor de surto. Vamos procurar aqui. Eu só encontro aqui como propaganda. Vamos ver aqui. Tá, tá difícil aqui pegar as imagens aqui. Vamos lá, copiar a imagem. Vamos ver se tem aqui uma outra imagem. O que é dds? Ah, é discharge. Tile de suppressor deve ser isso. Deixa eu só pegar aqui uma imagem aqui. Copy, paste. Mas ficou ruim aqui. Deixa eu tentar de novo aqui. Take screenshot. Vamos ver se agora eu consigo aqui capturar melhor aqui a imagem. Travou aqui para mim. Cadê o PowerPoint? Gente, o PowerPoint sumiu aqui. Caramba, o alt tab aqui não mostra mais o PowerPoint. Meu Deus, cadê aqui o PowerPoint? É, para vocês continua aparecendo aí o PowerPoint. Por que, que para mim aqui sumiu aqui o PowerPoint? Gente, que, que, que bruxaria é essa? O PowerPoint sumiu aqui para mim. Ah não, não é punch é o, é o Word. Meu é, é o sono. Foi uma noite mal dormida aqui. Aqui também ele coloca essa... essa tarja preta aí na lateral aí. Eu queria ver também uma outra coisa aqui que é o... Que é aquela figurinha aqui? Tem um, um outro tipo aqui que ele é um. Ah não, é o filtro supressor de ruído, é outra coisa, é, é do mesmo fabricante, mas mas não tem nada a ver. Então vamos ver que é o DDS aqui: é, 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 Discharge Diode. Surge, vamos ver aqui. Surge, não tem aqui? O que é o dds aqui? Não tem aqui. não tem aqui a imagem aqui DPS vamos ver DDS DPS é não tem aqui surto vamos ver aqui É, vou ficar devendo para vocês essa, essa sigla aqui DDS infelizmente pessoal não encontrei aqui Mas acho que também isso aqui, acho que é, é, é do fabricante aqui é específico aqui porque eu não encontrei outras referências aqui então deixa quieto vamos ver aqui. Vou colocar aqui então é o diodo protetor de surto. Supressor, né? Surto. DSS. Vamos lá. Topologias para instalação do DPS. Aqui tem a ver com o aterramento, né, que nós já vimos antes. No capítulo anterior. Então tem aqui o esquema TNS. Que é o terra neutro separados. E o TNC. Terra neutro combinados. Vamos ver aqui. Ó. O fusível também pode efetuar proteção. Contra a descarga atmosférica. Fusível comum. O fusível é montado em série. Com o DPS. O fusível é montado a montante. Do DPS. Uh, depois né o fusível atende ao ramal dos circuitos e ao ramal dos DPS. Então aqui está o disjuntor principal, neutro, terra. Aqui está o DPS, o barramento aqui. Deixa eu ver se está compartilhado com vocês aí. Cadê aqui o meu projetor aqui? Aqui ó, o esquema TNC separado aqui, terra, e neutro, as combinados aqui, né? então aqui é o o, o neutro que é aterrado é que os, os dps vão aqui protegem, então é apenas três aqui ó apenas três porque é aquilo que a gente falou lá no começo aqui né vamos ver aqui a gente tinha falado ali no começo eu que longe Aqui em algum lugar aqui a gente comentou sobre isso daí. Caramba, vamos ver aqui. Neutro. Aqui. Opa, que difícil hein pessoal. Mas deu para pegar a ideia ali aqui. Para o neutro que se não for combinado, que se não for PN. Pronto, tá ali então. Aqui vamos lá. Pronto. Aqui, a gente vê aqui. Vejamos aqui. Exemplo de aplicação de DPS aqui, é terra e neutro separados. Então aqui vem as três fases, passa pelo disjuntor, o neutro vem direto. Aqui tem um disjuntor ou um, um interruptor diferencial, deve ser um interruptor diferencial, né? porque aqui já tem um disjuntor, né? E aqui, ó, as três fases: o neutro vem aqui pro terra, pro barramento aqui, ó, de terra, e o neutro aqui, ó, vem pro barramento do neutro. Aqui, aqui nós temos a. Uh, Outro aqui, vamos ver. Aqui é monofásico. Então, aqui eu tenho a, a, o neutro e a fase. Então, aqui, ó, dois DPS aqui. Aqui é bifásico. Então, eu tenho três DPS aqui, dois para as fases e um para o neutro. E aqui a, a trifásica. Cortou aqui a legenda, né? mas é trifásico. Então, são quatro DPS aqui. Ok. Agora que as classes, vocês lembram que a classe 1 é o mais parrudo, né? É o para descarga atmosférica direta. Então é o, é o obeso aqui, né? É o gordo. <coughs> Vamos ver aqui. Então aqui é monofásico. Eu tenho aqui o line, o neutro aqui. é a saída aqui, ó. E aqui é o terra. Aqui já é o trifásico. Terra e neutro combinados. E aqui é o trifásico. Terra e neutro separados, TNS. Vejamos aqui O que é esse SR aqui? Parece que isso aqui é, é sinalização, se não me engano É um SPDT aqui em cima Pra você usar como sinalização Vejamos aqui Então aqui ó, o neutro vem aqui ó Ok Agora aqui o trifásico a PN aqui vem até aqui. Bom, Eu não vou entrar em detalhes tá? Porque esse aqui é o manual do fabricante Aqui os fusíveis aqui também. Então você liga, aqui se liga só o neutro aqui em cima. E aqui, então você vê que são três modelos diferentes aqui, né? Dá pra ver isso. Ok. Aqui é classe 2, que é o, o Slim, o magro. Que é o rápido, mas porém com. é mais delgado, né? Então aqui é monofásico. PN aqui, terra neutro, neutro aqui. Aqui é o trifásico com PN aqui combinado. O que é esse SR mesmo aqui? A chavinha? Que é? Deve ser isso. A chave auxiliar aqui. Aqui agora o, o trifásico aqui. Qual é a diferença aqui? Vocês estão percebendo alguma diferença? Tá igual. Ah, aqui ó, o um modelo diferente aqui. Ó. Tudo bem? Agora aqui ó. É o com o neutro separado, então são quatro, aqui, né? É quadripolar aqui. Ok. Agora aqui é, é, é classe 1, 1 mais 2 aqui. Então você tem o gordo e o magro aqui, né? o monofásico. Aqui é o trifásico com TR neutro combinado. Aqui é o, o, o trifásico TR neutro combinado. Aqui o trifásico TR neutro separados OK, tem que seguir aqui a, a, a orientação do fabricante. Agora aqui é classe 3. Então a classe 3 não é para instalação elétrica, mas é específico do equipamento. Mas aqui parece que é um modelo de trilho né? Vamos lá. Então aqui é, é, é monofásico aqui é trifásico. Aqui todos eles aqui são terra e neutro separados aqui. Tudo bem, isso aqui eu peguei era do catálogo do fabricante. Devia ter posto né, o nome do fabricante, mas tudo bem. Agora, aqui ó, é um classe 3. Só que aqui você coloca ele embutido na tomada, na TUC. Fica lá dentro. Então, aqui está o, o dioto supressor de surto. Aqui, ó, os dois fusíveis. Então, provavelmente ele é trifásico. Não, perdão, ele é bifásico. Vem aqui as duas fases. E aqui no meio vem a, o, o terra. Esse, esse conector aqui ó, que é esse daqui, né? Tem aqui. Verde. Então, isso daqui deve ser um SPDT para você ligar alguma outra coisa. Uma, uma lâmpada para indicar, para sinalizar. Então, aqui também tem o varistor. Olha aqui ó, o símbolo do varistor aqui embaixo. Então ele tem varistor e é, diodo, protetor de surto. Então tem duas proteções aqui. Então o, o varistor é a proteção rápida. O diodo aqui deve ser é, também proteção contra surto, mas com outra característica. Mas tudo bem, vamos mostrar. Aqui os DPS aqui, classe 2 à esquerda e classe 1 um, à direita para trilha, o GIN. Vamos ver aqui o classe 2 à esquerda. É que esses aqui são, são os obesos aqui, né? Ó. São os gordos aqui, ó. Classe 1. Um. E é aqui os slim, os finos aqui. Classe 2. E é aqui, ó, a, a carcaça. Dá, dá para você trocar o módulo aqui. Você pode substituir aqui, Dá para ver aqui. Bom, esse daqui não, né? Alguns modelos são... Substituíveis. Aqui, classe 2 e classe 1, aqui à direita, para triodin é, duas fases aqui, e fase neutro. Vamos ver aqui. É, esse daqui é, é de duas fases. Já esse daqui ó, é line e neutral. Aqui, ó, fase neutro. É diferente aqui. Vejamos. Aqui embaixo também é diferente aqui. Ó. Esse daqui agora é, é só uma fase aqui. Agora esse daqui é fase e neutro. Line e neutro aqui. Só que pela largura esse daqui ó, é, é classe 1. Esse daqui é classe 2. Ok. Agora aqui, os tripolares Classe 2 Que são os finos aqui Vejamos aqui, ó, aqui está a, a conexão aqui, ó, do SPDT Esse, e, e, Aqui são é, os três módulos separados, aqui, eles foram parafusados juntos Aqui não, aqui é um gabinete único Aqui, ó, isso aqui permite você trocar individualmente aqui, ó, cada módulo aqui, ó, dentro da carcaça, que você pode tirar aqui e trocar 40 kA, 40 A, aqui. Todos eles são de 40. Vamos ver aqui. Não, sei aqui de 50 kA. Aqui é o contato para esse PDT. Aqui é um tripolar, classe 1 e 2, então tem o magro e o fino. Aqui é o PN aqui. Aqui é um é, SPST, aqui, provavelmente ele é Na. 40 kA. Aqui a foto saiu embaçada. Aqui, ó, o, o de neutro, aqui, ó, é, é, é diferente, aqui, ó, vendo uma cor diferente. O de neutro é 25 kA. A corrente é mais baixa. Deixa eu ver uma coisa aqui. Sobre essa questão aqui. DPS. Quarenta kiloamperes, vamos ver aqui. E tem o de vinte e cinco Tem vários tipos aqui, vamos ver aqui. Vinte e cinco. Tem o de vinte kiloamperes. 45 kA, tem vários tipos aí. Então, eu acho que eu nem, eu nem vou colocar aqui. Vamos lá, vou, podemos até colocar aqui um texto. aqui. Olha aqui, esse aqui é 20 kA. Aliás, 40 kA aqui. Aqui, o que, que é esse aqui? Isso aqui é de oitenta kilamperes vamos lá onde é que está aqui vamos pegar aqui uma caixinha de texto vamos só Na figura acima, os dps das fases, o dps de neutro é diferente dos dps das fases, trocar a cor aqui não não é isso aqui então aqui as fases então aqui a corrente máxima é de quarenta kA vamos reduzir aqui e para o neutro Opa, um de novo aqui neutro aqui é de vinte e cinco Ajeitar aqui. toda hora apertando o botão errado aqui. Pronto. Aqui vejamos. Também o de neutro aqui é diferente. Não dá para ler aqui. Está muito pequeno. Aqui dá para ver então aqui se tem o, o diodo e o varistor. Dupla proteção aqui. então aqui ah então aqui está o, o SPDT ó, dá para ver aqui ó a chavinha aqui você ah, tem aqui ó, os dois varistores e aqui ó, deve ser o, o diodo a mola aqui para fazer ele voltar à posição normal então aqui é a fonte aqui é o fusível Varistor, circuito eletrônico Vamos ver aqui, fonte regulada com proteção por varistor Então aqui a alimentação, 220 volts Fusível Varistor, transformador Ponte retificadora de é, Capacitor de filtro de ripple Aqui a... Regulador de tensão, integrado, 7805 Aqui o um resistor de ajuste fino Aqui o capacitor para Bloquear os surto aqui nós onde se é a carga Aí tem esse eletrolítico aqui que é para Manter a carga energizada caso, caso haja uma pequena queda de tensão aqui É abrupto aqui, ó. Ele mantém a carga energizada Então é um filtro passa baixas, ok Aqui a aparência de um varistor queimado Mas ele pode até mesmo estourar e eh, lançar os cacos para uma longa distância aqui o exemplo de instalação do DPS está aqui ó, o DPS vamos lá veja como é importante a estética né, ó, uma instalação bem feita aqui né? tudo caprichado aqui, né? tudo limpo, organizado agora aqui a questão dos cálculos aqui. Podemos falar aqui dos do SPDT. Vamos ver aqui onde que tem um espaço aqui para gente aqui. Aqui. Eu posso dar um paste aqui. Opa. O que aconteceu aqui? Tava dando, dando zoom aqui, não entendi por quê. Ele deu zoom aqui no na plataforma aqui do Tá o OBS, não entendi porque isso que aconteceu isso aqui. Mas tudo bem, vamos ver aqui. Preciso da caixinha aqui do texto aqui. Caramba, que difícil aqui. Cansaço aqui. Noite mal dormida. Há alguns. Modelos eh, podem incorporar um SPST ou um SPDT para ser usado em um circuito de sinalização. Vamos lá... Agora vamos ver aqui as zonas de proteção contra raios... ZPRs aqui... Então tem o LPZ... Que é o Lightning Protection Zone... Deixa eu ver aqui... Faltam só 10 minutos aqui... São divididas partindo do exterior da edificação... Para o seu interior em função da... Severidade dos efeitos da, das correntes de surto... Então os tipos de zona... São aqui zonas externas e zonas internas aqui. As externas são chamadas de ZPR-0A ZPR-0B. E as internas são chamadas de ZPR-1, ZPR-2 e ZPR-3. Tipos de DPS. Aqui é uma coisa bem técnica, bem chata mesmo, então tô indo rápido aqui. para pegar leve com o pessoal aí. Isso aqui são regras de projeto. Normas. Tipo 1 aqui, ó. É, zona tipo 1 instalado. Aliás, DPS tipo 1 instalado na fronteira entre a ZPR0B e ZPR01 tipo 2, entre a ZPR0 ZPR e a ZPR1 e ZPR2, e tipo 3 instalado na fronteira entre ZPR2 e ZPR3. OK? Então aqui Então, traduzindo aqui esses três tipos aqui, opa, Perdeu aqui a, a bolinha, o marcador aqui. Tipo 1, 2 e 3, ou tipo 1, próximo ao ponto de distribuição da concessionária. Tipo 2, nos quadros de distribuição internos. E 3, próximo ao equipamento. Ok, Então isso então, aqui é aquele que é específico do equipamento, né? Pode até ser móvel. Não faz parte da instalação. Então aqui está. Então, aqui estão é, é, Lightning Protection Zone. Aqui não vamos entrar em detalhes, não. Eu coloquei só como curiosidade aqui, mas deixa quieto. Isso aqui é para nível de projeto. Vamos lá, então. Aqui, a classe 1. Fica aqui na entrada. Classe 2, aqui, ó, no quadro de distribuição aqui do cômodo. E classe 3, aqui, o junto ao equipamento. Perfeito. Acho até que essa figura aqui devia vir antes dessa daqui. Essa figura aqui eu vou pôr depois. Perfeito. Vamos lá. Agora aqui, é, exemplos aqui de DPS móveis. Nós temos aqui o famoso Clumper. Esse Clamper aqui, eu vou até deixar ele separado, aqui numa categoria separada Porque muita gente de forma errada, de forma equivocada Chama o DPS de Clamper, mas não Clamper é um tipo bem particular De DPS Não é sinônimo Mas infelizmente, aí na, no setor das, das instalações a maioria dos eletricistas, eles não usam a palavra DPS. Eles, ele nem sabe o que é DPS. Se você falar pro cara é, sobre DPS, o cara vai dizer, o que, que é isso? O cara chama de Clumper. Mas é, tá errado esse nome aí. Porque clamper aqui é um tipo muito específico. Só que travou aqui para mim o oh, Firefox. Far, Estou voltando aqui porque eu tinha visto em imagem de vários. clamper isso aqui tem vários modelos diferentes deixa eu ver se eu consigo pegar aqui uma imagem aqui não ele não permite aqui colocar a imagem e ainda por cima travou aqui vamos lá, Clamper Clamper é marca registrada vamos ver aqui Agora que eu estou tendo azar aqui, porque antes eu tinha visto várias imagens aqui de Clamper. mas agora eu não estou localizando. Não aparece aqui para mim aqui. Ah, eu já entendi aqui, porque é, é, é na parte de propaganda. Vamos ver aqui. Ele não permite que copiar a imagem. É muita safadeza que ele requer que você entre aqui no site. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo copiar aqui a imagem. Que dificuldade para pegar essa imagem aqui, viu? Só que isso aqui é, é, é marca registrada. Não é, é nome oficial, nome técnico. Então vamos ver aqui. Então, é errado você usar a palavra clamper como sinônimo de. De DPS, vamos ver aqui. Então, aqui é DPS da marca Clamper. Vamos lá, agora sim, vamos prosseguir aqui. Então, tem esses aqui, esses famosos, tem até. A própria Clumper também fabrica isso daqui. Deixa eu ver. Eu tinha visto aqui um... Aqui. Vamos lá. Se eu consigo pôr aqui. Bom, esse aqui é... Aqui dá para ver que é da marca Clumper aqui também. Eu tinha visto um aqui que era diferente. travou aqui. Ai gente, tá travado aqui. Agora que o alt tab ficou maluco aqui. Vamos lá. Vamos deixar quieto. Vamos lá. Vamos, vamos seguindo aqui então. Não consegui a imagem que eu queria. Aqui. Classe 3. aqui também classe 3 aqui eles vêm nas tomadas aqui esse daqui ó deixa aqui ó, os varistores expostos aqui ó porque é, se cair um raio queimar o varistor você já percebe logo naquele né, ficou trincado aqui ó e troca né troca o módulo aqui porque aí você já perdeu a proteção aqui também ó esse aqui são transparentes para que você possa ver né o varistor quebrado inclusive mesmo se não for transparente aqui ó só de chacoalhar você já ouve o barulhinho ali das peças do varistor que é, é, foi estilhaçado pelo raio. Então aí você tem que fazer a troca porque o problema da da queima, da quebra do varistor é que ele não interrompe não interrompe a, a a energização da máquina então a máquina continua funcionando você fala ah então tá, tá de boas mas não não tá de boas porque perdeu a proteção né vamos lá então você tem que trocar imediatamente eu lembro que uma vez uma das várias vezes em que caiu raio lá em casa em Campinas tinha um, um equipamento eletrônico do lado da cama, ali, acho que era um rádio relógio não sei e caiu raio e o LED o LED estourou foram os cacos do LED ali de iluminação ali para todos os lados ali o LED, o LED piloto né de energia vamos ver aqui podemos colocar aqui um texto aqui ó vamos lá É, muitos fabricantes de DPS, classe três é, é, deixam os varistores expostos, ou usam. É, é, carcaças transparentes, vamos ver aqui. É, a destruição do varistor por estor por motivo de descarga atmosférica não. É, interrompe a alimentação da carga, é, é, dificultando a tomada de providências. Então aqui é, o, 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 o usuário deve verificar é, cu, é, é, frequentemente o estado dos varistores. Pronto. Vamos lá. Acho que agora acabou. É, terminou aqui. Terminou o assunto. É, então, coube exatamente aqui em uma aula. 20 páginas. Pronto. Então terminamos esse assunto aqui que foi o último tópico sobre proteção e terminou na hora certa que é uma hora e cinquenta minutos. Então na, na próxima aula extra nós vamos ver agora aqui o um assunto que não é proteção que seria o assunto das CLPs, controladores lógicos programáveis e aí seria o último assunto aqui do nosso curso. Então vamos ficando por aqui pessoal e nos encontramos na próxima. Até mais. Tchau.